se eu sentia tudo que eu era, eu ia. Então, por mim, não tudo em ver, eu não podia. Αμήνει τούτελα διρετεμέντε μαϊ ασοσιαλίνσε σε πρώην μινίστρου, τα μανέμα κάμι μαϊ παρακολλείο ή του ακόμα πλάνου ασάου ανουάλ 2024 νέα, ο κονάβα ιστισουένς νεπέ μπακα λίγα χω, νεπέ τούτελα διρετεμέντε μαϊ ασοσιαλίνσε σε πρώην μινίστρου, τα μπα ιστισουένς νεπέ μαρέν κατά δεφέζα, ζουστίσα, Interior, Polícia Roto, outra SNI, e a mão escolheu Conabá, orçamento 2024 vai Ministério Sira, né? Ou Instituição Internet, o exame, vale, assegura para continuação dos serviços de Bemaca, Instituição Sira, né? Foba Estado, né? Idanema correm, né? Amaré, Conabá, cada plano, sai, mas precisa ralo, infraestruturas, equipamentos, Conabá, Emania Sira, pessoal na RASIC, quando vai recrutamento, já não polícia nem, quando vai recrutamento, polícia nem tinha o INE, a Tualusa, se não, também informou, e quando vai ligações de orçamento, e não, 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 não,